Trailer azul, pesando 61,5 kg, da academia PJ, Pedro Silveira. Luta prevista para 3 rounds de 5 minutos. São as emoções e a adrenalina do MMA Nacional. É o Death Combat, em sua 13ª edição. Ele gira para um lado e para o outro, né, Luciano? Para não ficar parado na frente do Pedro, que já mostrou que está com as mãos afiadas. Olha aí, mais uma vez. Foi para dar o bote no double leg. Fez o sprawl, defende a queda. Passa de forte o Pedro, parte externa da coxa. Esse primeiro assalto entra com o Superman Punch, fez a esquiva. Fim de papo, primeiro round. Foi pra conta em jogo cinturão da categoria até 61 quilos. Pedro Silveira e Sandro Gina. Muito bem, vamos lá. Vamos para o segundo assalto. Foram pro clinch. E aqui é espetacular. Botou pra baixo aí no Ipon. Já caiu com a guarda passada. Apertando o pescoço do Sandro Schina, olha lá. Caiu numa posição espetacular o Pedrinho. Botou um bote no pé, mas se o Pedro defender, vai cair por cima, né? Ready, steady, go! Lyrical style of a flow, yo! Yo, ready! Ready! Lyrical style of a flow, yo! Ready, steady, go! Pedro Silveira foi com tudo pra cima. O Sandro Schina, mais uma vez o Sandro deu bote, tentou botar a luta pra baixo, foi mais rápido o Pedro. Por decisão unânime, o vencedor, Pedro Silveira! Vibra, Pedro Silveira! Vibra, que essa é tua! Aí levando o cinturão interino da categoria até 61 quilos. Ah, ele é bom de chão, vamos ver então, vem! Pedro Silveira, recebendo o cinturão interino.